Uma das dificuldades que as pessoas que me procuram têm é de adequar os seus lanches intermediários, principalmente com o que escolher e que essa escolha seja de alta densidade nutricional. E nessa receita eu escolhi a linhaça, pela quantidade riquíssima de fibras que ela contém, ajudando bastante a aumentar a saciedade até a próxima refeição, que é o que a gente deve buscar para um lanche intermediário. Além das fibras, a linhaça contém outros vários componentes essenciais, como suas gorduras do tipo ômega 3, que podem auxiliar tanto na prevenção de doenças quanto na redução de gordura abdominal. A linhaça também contém as lignanas, que são componentes fitoquímicos essenciais que podem prevenir o aparecimento de alguns tipos de câncer, principalmente de mama e de colo uterino.